Ei! Ei! Ei, tá melhor? Tá melhor? Ei! Tá melhor? Ei! Um pra cima melhor, Pedro. Vou chamar ele lá, calma aí. Ah, legal. Olha lá, vovô. Pede vovô, gente. Ai, meu Deus. Pede vovô, gente. Vovô tá lutando pelo Brasil melhor, meu filho. Ah, deixa eu ir embora, tchau. Vamos pra ser melhor!